vou cantar para vocês uma música que eu fiz para Moraes Moreira, que no dia 13 de abril deste ano partiu para outra dimensão. Ele estava seguindo as regras do confinamento, mas tinha seus compromissos, seus projetos, e de repente viu todas as atividades artísticas pararem subitamente com a chegada da Covid-19. Eu quero homenagear a todos nós que estamos seguindo as regras do confinamento, mas alertando para o fato de que o Brasil está vivendo uma guerra civil sem armas, que opõe duas correntes: a das pessoas que estão seguindo o confinamento e a das pessoas que não estão seguindo o confinamento. E, lamentavelmente, esta que não está seguindo o confinamento, com o incentivo dos militares que estão governando o Brasil neste momento. É um sacrifício que nós estamos fazendo, que poderá, vamos dizer assim, apenas atenuar os efeitos da Covid-19, mas os resultados estão sendo lamentáveis, porque o número de contaminados e o número de pessoas que partiram para outra dimensão só está aumentando. Esse número só está aumentando de uma maneira até assustadora. Contudo, há meios de conciliar essas duas correntes e combater o inimigo comum. Aliás, nós estamos em guerra, mas não queremos uma guerra civil, nós queremos uma guerra das duas forças, de todas as forças do Brasil, contra o inimigo comum. Não é função das Forças Armadas defender, agir a favor de quem está destruindo a nossa pátria. É dever das Forças Armadas defender a pátria, defender o povo, defender os nossos interesses coletivos. Mas essas duas correntes, então, tem que sentar e conversar. Porque quanto mais se acirram essas disputas de um lado e do outro, os governadores do lado do confinamento e o presidente da República contra o confinamento, a coisa só vai se agravar e favorecer o inimigo, que é a Covid-19. Mas há meios, eu não vou descrever aqui, porque são várias sugestões para aliviar, vamos dizer assim, o confinamento, que é muito duro, e aliviar também a dificuldade que a economia está passando. Eu vou cantar, então, a música que eu fiz para Moraes Moreira. Moraes Moreira, em Iguaçu nasceu, em Caculé também cresceu, depois partiu para Salvador e conheceu Paulinho, boca de cantor, Luiz Galvão e outros grandes nomes, Zaque Carvalho, Pepe Antunes, Consuelo, Baby do Brasil, em plena censura da pátria varonil. Inspiração lá do céu caiu, na onda hippie que tomou o mundo inteiro, os novos baianos no Rio de Janeiro. Samba, rock, choque, frevo, canção, em casa.
cada praça a mesma animação. O trio elétrico foi também popstar, com Armandinho, Doutor e Osmar. Moraes Moreira, um artista genial. O Brasil descendo a ladeira, alegria sem igual. Moraes Moreira, um artista genial. O Brasil descendo a ladeira, alegria sem igual. Moraes Moreira, em Iguaçu nasceu, em Cagulé também cresceu. Depois partiu para Salvador e conheceu Paulinho, boca de cantor, Luiz Galvão e outros grandes nomes, Dadi Carvalho, Pepeu Gomes, Consuelo, a baby do Brasil, em plena censura da pátria varonil. Inspiração lá do céu caiu, na onda hippie que tomou o mundo inteiro, os novos baianos do Rio de Janeiro. Samba, rock, shot, frevo, canção, em cada praça a mesma animação. No trio elétrico foi também popstar, com Armandinho, Doutor e Osmar. Moraes Moreira, um artista genial. O Brasil descendo a ladeira, alegria sem igual. Moraes Moreira, um artista genial. O Brasil descendo a ladeira, alegria sem igual. La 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 la